Bom dia, bela senhorita. Bom dia, forasteiro. Por favor, pode me dizer onde fica o hotel? Logo ali na frente. Algum problema, Jesse? Não, Michael. Tudo sob controle. O grandalhão aí é seu namorado? Apenas um admirador. E pelo visto, nada amigável. O Michael é bem legal. É meio protetor e não gosta de forasteiros. É o jeito dele. É? Deu para perceber. Bem, vou indo. Obrigado pela informação. Vou vê-la novamente? É bem provável. A cidade não é grande. Você é figurinha fácil por aqui, não é, amigo? Só um minuto. Parece que você também, parceiro, não gosta de forasteiros. É, já fui informado. Eles cheiram a encrenca. Pretende demorar na cidade? Acho que isso é problema meu. Vou lhe dar um aviso. Fique longe da Jessie. Ah, esse é o nome dela? Você é bem abusado, né? Sempre ouvi dizer que cachorros que latem não mordem. Será mesmo? Cuidado para não se surpreender. Alguém pode me dizer o que está acontecendo? O seu amigo gosta de dar ordens, não é? Avisei para ficar longe dela! Você tem até o pôr do sol para deixar a cidade. Vai dizer que a cidade é pequena demais para nós dois. Não! Odeio clichês. Michael, por favor, seja razoável. Não quero confusão, amigo. Só vim pegar mantimentos para meu rancho. Então pegue, deu fora. Ok, xerife. Pare com isso, rapazes! Ah! Oi, Jesse. Oi, Michael. Hoje o dia foi um pouco puxado, não? É, foi sim. Já lhe falei que você é linda? 64 vezes, para ser exata. Estou apaixonado por você, Jesse. Ah! Sério? Como eu sou desligada? Não tinha percebido. Quer casar comigo? Ah. É o que mais quero, darling. Corta! Pensaram o quê? Era só um filme.
quê? Era só um sonho. Preciso mesmo acordar? Vou dormir mais um pouco.